Mamãe, vai viajar? Não, filha. Eu... Sua mãe está indo embora, Ritinha. Mamãe, me leva junto, mamãe. Papai. Eu vou. Nem pense em levar a Ritinha. Eu vou educá-la. Como não soube te educar? Ela não vai ser igual a você, Kátia. Mamãe. Mamãe, não vai, mamãe. Não vai. Que horror! Que escândalo! Ao menos vamos nos livrar da sirigaita. Coitada. Kátia, entra aqui, minha filha. Mamãe, não vai botar essa asinha pra dentro de casa. Dalila, você é a última que pode me atirar pedras. Eu vou voltar. Um dia eu volto pra te buscar. Anja, você tá chorando, Anja. Partir? Tem coragem de partir e me deixar? Vocês precisam conversar a sós. Eu vou esperá-los mais adiante. Vera. Como pode ir embora justo agora que descobrimos o sentimento que nos une? Nosso amor. Como podemos nos amar, tendo sua mulher doente entre nós? Com que direito nos beijamos praticamente diante dela? Como queremos que ela aceite o nosso amor, se nem mesmo uma mulher com a saúde perfeita aceitaria? Podemos nos encontrar às ocultas. Às ocultas? Nunca. Toda minha vida eu quis ser livre. Desprezei as convenções, nunca me casei. Pra quê? Pra me tornar sua amante? Não fale assim. Como vou falar? Não, eu vou embora, Eduardo. Eu já me decidi. Vai pra onde? Já faz algum tempo eu recebi um convite para fazer um curso sobre novas técnicas de dança numa grande cidade. Eu vou aceitar. Eu deixarei o apartamento emprestado. Para Alexandre. Eu não posso aceitar isso. É o mínimo que eu posso fazer.